TV O Vale. O Vale do Piancó se vê aqui. Reportagem do portal Conceição Verdade TV Vale, hoje na cidade de Santa Inês, onde acontece pelo quarto ano consecutivo a entrega de mais de 600 cestas básicas à população deste município, feita pelo empresário Israel Marinho e irmãos. Portanto, a nossa reportagem a partir de agora passa a acompanhar tudo que acontecerá nesta tarde de sábado aqui na cidade de Santa Inês. Começando agora com uma missa em ação de graça e logo em seguida a entrega de mais de 600 cestas básicas às famílias carentes do município de Santa Inês. Vamos juntos, com muita alegria, celebrar a paixão do Senhor e levar para o nosso dia a alegria da partilha. Que Deus nos abençoe. Abençoe cada uma das famílias aqui presentes. Iniciando nossa missa, unidos pela nossa fé, sob a luz do Espírito Santo, todos de pé, cantemos. Poder repartir é sempre maior do
que aquela que é convida a acumular quando o próximo tem carência. E como dizia Madre Teresa de Calcutá, o importante não é o que se dá, mas o amor com que se dá. A caridade é um privilégio que nasce do comprometimento. É uma ação voluntária que envolve coração e mente e tem resultados espirituais além dos materiais. O amor aos irmãos é um gesto nobre que nasce da vontade do coração de cada homem. A generosidade é uma prece silenciosa que ajuda a vida de quem a recebe, ilumina o coração de quem a pratica. E a caridade é a obra de misericórdia para com o irmão. Em um mundo onde cada vez vale a regra do cada um por si e Deus por todos, pode parecer estranho, mas ainda existem sim aqueles que conseguem fazer a diferença por livre e espontânea vontade, sem pedir nada em troca. Hoje, mais uma vez, Israel vem a Santa Inês para fazer a diferença na vida de alguns dos seus irmãos menos favorecidos. Não para dar o que ele sobra, pois se assim fosse, não seria caridade. Ele está doando o que não vai nos fazer falta. Israel, no gesto de generosidade e desprendimento, decidiu partilhar o fruto da sua generosidade em reconhecimento às graças que tem recebido de Deus. O gesto de generosidade com os menos favorecidos é uma obra de caridade e uma das características desse jovem santineense, que pelo quarto ano consecutivo vem a contribuir com a assistência ao próximo. Nesse sentido, o mesmo estará realizando uma boa ação. Essa ação é desenvolvida para levar um pouco de alegria às famílias que possuem menos, sem olhar para a teia política ou religiosa. O que realmente importa é saber que Deus age através de nós, diz Israel. Pois tudo que fazemos a qualquer um dos menos favorecidos é a Deus que o fazemos. A doação das cestas básicas, que serão distribuídas daqui a pouco, contribuirão para que estas famílias tenham alimento básico nas suas mesas nessa Semana Santa que terá início amanhã com o Domingo de Ramos. Assim, Israel Marinho estará praticando uma obra de misericórdia corporal. Dai de comer a quem tem fome. Com o pão eucarístico e o pão material, esta Semana Santa que inicia. Nós vos pedimos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abençoai também nós, bem-vindos, e faz com que chegue à mesa daquele que não tem o pão material, para que Deus o recompense com bênção, graça e saúde. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor. Deus graças a Deus. Tá aí a reportagem da TV Vale Portal Conceição Verdade, acompanhando aqui em Santa Inês a entrega destas mais de 600 cestas básicas, famílias carentes do município. E após a Santa Missa, agora estamos aqui no espaço cultural para fazer essa entrega e a gente vai acompanhar a partir de agora na sua TV Vale e Portal Conceição Verdade.
Estamos aqui na cidade de Santa Inês, onde hoje o empresário Israel Marinho entrega mais de 600 cestas básicas à comunidade. E após a Santa Missa, o Padre Milton veio aqui, né, abençoar esses alimentos que será direcionado às mesas das famílias aqui em Santa Inês. E eu gostaria de saber do Padre Milton, né, como é a sua primeira participação neste evento aqui na cidade de Santa Inês, e que é um evento já que está na sua quarta edição. Como ele se sente em pleno período de difíceis, de dificuldade no nosso país, a um empresário promover tamanho evento numa cidade do porte de Santa Inês? Deus sabe muito bem fazer acontecer as coisas. Nesta semana que vamos entrar, a Semana Santa, é uma semana em que muitas famílias passam pelas nossas casas pedindo ajuda para o jejum chamado, né? E nós sabemos que um gesto desse é um gesto de humanismo, onde aquele que tem reconhece a graça de Deus na sua vida e abre o coração, abre as mãos para partilhar com aquele que mais precisa. Um gesto desse é preciso ser repetido não só por Israel, mas todos os nossos irmãos que têm. Quantas famílias hoje, com certeza, vão ficar felizes, agradece por ter nesta semana o alimento abundante e necessário. Então, que Deus possa abençoar a Israel e a todos aqueles que, com certeza, tem muitos que abram o coração, que abrem o coração para partilhar um pouco com o que tem. Sabemos que um gesto desse não é um gesto de interesse, interesseiro. É um gesto de partilha, um gesto de amor para com aquelas famílias que pouco têm. Então, para mim é um momento de muita alegria e satisfação em poder saber que muitas famílias da nossa comunidade, de nossas comunidades rurais, vão receber essa cesta básica como gesto de amor e partilha do amigo que já celebra este quarto ano dessa partilha bonita. Tenho certeza que isto se multiplica muito e muito mais. Muito e muito mais. Se ele que dá com o coração, ele que abre o coração para partilhar com os pobres, Deus com certeza vê e multiplica, triplica muito mais o seu trabalho e as suas bênçãos. Que Deus abençoe a Israel e a todas as famílias que recebem este gesto bonito. Padre Milton, hoje a gente vê que, diante ao país que vivemos, as pessoas pensam mais no ter do que distribuir. Qual a mensagem de Padre Milton aos empresários da região, aos empresários do Brasil que nesse momento nos acompanham através da TV O Vale, Portal Conceição Verdade? Nós sabemos o seguinte, que hoje a maioria está para o ter e o prazer, e não o ser. É preciso que procuremos hoje em dia ser o ser pessoa. Pessoa filha de Deus, amada por Deus, que sabe também partilhar e dar um pouco do que se tem. Se as pessoas procurassem ver a pessoa, não apresentasse para outro só o ter e o prazer, mas o ser pessoa, capaz de ter, capaz de doar, capaz de partilhar, acredito que teria mais humanismo na sociedade. O nosso Brasil, o nosso mundo seria bem mais tranquilo, porque a pessoa não via a si próprio, via o outro primeiramente, depois via a si próprio. Deus vê no todo, nós somos danados para ver só a parte do todo. É preciso ver tudo aquilo que Deus tem colocado em nossas vidas. Então, para mim, não é muito gratificante procurar só o ter, mas esse ter eu deva também partilhar com o ser irmão, o ser cristão, o ser parceiro no dia a dia. Então, que os comerciantes, que aquelas pessoas que detêm um poder aquisitivo na sociedade, possam também temer a Deus e partilhar com aquele que não tem. Quantos não têm? E nós temos de sobra abundante e às vezes negamos um pouco para aquele que não tem. Que Deus abençoe essas pessoas e faça e toque no coração de cada uma delas para que possa também fazer esse gesto de partilha com os nossos irmãos. Padre Milton, muito obrigado aqui pela sua participação na TV O Vale. Eu que agradeço e que tenhamos toda uma semana santa e abençoada. Tá aí, com imagens de Nivaldo Filmagem, a gente vai continuar por aqui.
acompanhando todo esse trabalho que o empresário Israel Marinho e família está realizando aqui no município de Santa Inês. Tá aí a reportagem da TV Vale, portal Conceição Verdade, aqui em Santa Inês, neste sábado, hoje especial às famílias do município, onde o empresário Israel Marinho e aqui ao meu lado o empresário Raimundo Filho, irmão de Israel, vai falar sobre a importância deste evento para o município e para as famílias daqui de Santa Inês. Raimundo Filho, seja bem-vindo aqui à TV Vale. E eu gostaria de saber de você, como irmão de Israel e como empresário que sempre está presente aqui no município, tem feito esse trabalho de ajuda, né? Esse trabalho comunitário aqui na comunidade, no município de Santa Inês. Boa tarde, ouvintes da TV O Vale. Aqui a gente só tem a agradecer a Deus por a gente poder compartilhar essa força que meu irmão dá às famílias de Santa Inês em plena Semana Santa. A gente fica todo mundo empenhado em ajudar e fazer essa obra de caridade. Se envolve toda a família. Em nome de minha família, a gente agradece a Deus primeiramente e segundo, as pessoas que compartilham com a gente em ajudar, até o pessoal da TV O Vale, que são meus parentes. A gente só tem a agradecer. E uma boa tarde para todos. E a gente fica muito satisfeito porque é o quarto ano consecutivo que a gente vem conseguindo fazer essa doação em plena Semana Santa. E eu peço a Deus que ilumine para a gente continuar sempre fazendo essa obra de caridade. E principalmente nesse período de Semana Santa. A gente só tem a agradecer. E uma boa tarde para todos e que Deus ilumine tudo de bom para nós e para todos. Tá aí, Raimundo Filho, irmão do empresário Israel, que hoje está fazendo esse trabalho, né, de doação aqui de mais de 600 cestas básicas ao povo de Santa Inês. Gostaria de convidar aqui meu câmera, Nilvaldo Filmagem, NM Filmagem, para a gente chegar aqui pertinho, né, a carreta, na verdade, que está aí com os produtos que serão distribuídos a todas as famílias. Nilvaldo, aproxima as imagens aí e mostre bem, né, como é bem surtido, bem completa esta cesta básica que é doada às famílias carentes do município de Santa Inês, que hoje, no seu quarto ano, serão mais de 600 cestas básicas. Estou aqui do meu lado José Paulo, que hoje também é beneficiário desta doação de cestas básicas feita pelo empresário Israel Marinho aqui no município de Santa Inês. Como é que você se sente hoje podendo receber do empresário Israel Marinho e de toda a sua família a doação desta cesta básica durante o período de Semana Santa? Mas durante esse período eu tenho muito da minha parte a agradecer muito, porque é um gesto que ele tem de um bom coração. E por o que eu vejo, um caminhão de feira desse para dar para o tanto de gente que eu estou vendo aqui, é para dar e sobrar. Só faz quem tem um coração muito bom, e tem que ser um coração muito abençoado para que Deus toque no coração e ele fazer isso com o povo de Santa Inês. Tá aí, a reportagem da TV O Vale, portal Conceição, é verdade, aqui ao lado de mais um agricultor, desta feita, Nerivan, é isso? Nerivan. Nerivan, do sítio Alto da Areia. Nerivan, gostaria de saber de você, como é que você se sente hoje participando de uma ação como esta que está sendo realizada aqui no município de Santa Inês pelo empresário Israel Marinho. O que muda para você lá em sua residência e receber uma cesta básica com a estrutura que está sendo entregue hoje aqui? Rapaz, eu acho que muda muita coisa, o coração bom dele, né? Porque você é um cara que tem condição e dá fé dos pobres, né? Porque tem muito rico que não dá fé do pobre, né? E ele realmente vem e ajuda aqui aí bastante, serve, né, o pobre, porque às vezes o cara tá sem o dinheiro de fazer uma feira agora na Semana Santa, né? Mas aí a gente fica muito agradecido, né? Pois é, eu agradeço muito a você, peço muita felicidade a Deus para você e a nós todos, para todo ano que nós estiver vivo e você ajudar nós também. TV O Vale do Piancó, se vê aqui.